essa mulher vai deixar nós entrar aqui? Acho que vai. Agora vai. Ai, ai. Será que nós passa? Passa. Tá manjando pra caralho. Ô louco, o que é aquilo? Loirão, hein? Eita, mano. Ele tá vendo pra tirar uma fila agora, mano. Mas a gente vai comprar uma caixinha lá. Mas eu não fico bebendo com cerveja. Eu tô com 5 lá, dá pra comprar, sei lá, uma bebida. A minha mãe veio assim pro meu pai. Você poderia pegar eu no colo e levar até o parque, né? Aí o pai, Junior, dou 5 pra você levar a mãe no parque. Aí levantei a mãe e levei ela no parque. Eu fiz isso com a Jana também, ontem. É, vai passar, vai, filha da puta. Não faço do nada, mano. Ó, tem que ir norte, entendeu? Meu Deus. Olha isso. Eu sou erradinho. Eu sou de big. Gol absoluto. Absoluto. Mais
última qualidade do DJ Batata. O cara é empresário, mano. Olha o terninho que ele tá ali. Com absoluto. Fazer fumaça, quem gosta, levanta a mão pro alto. Eu adoro, eu amarro. Mano, tá te cortando já aqui, fica dançando funk aí, mano. É que hoje eu já tô louco, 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 louco. Marido de gosta de vou fazer nossa convite. Geral pra se comprar, vai de funk. Eu quero rolar mais uma bomba de Nossa, que sensação deliciosa, mano. Vou ter tudo no braço assim. Tesão? Ah, não vai dar pra passar. Boa. Olha o cara lá. Vou entrar na frente dessa mulher. Nossa, você viu o tamanho das cornetinhas dele? Nem vi. Gigante mesmo. Tava baixinho, mano, pra estar daquela altura. Ele era o quê? Ele tava trabalhando, né? Ele tava com... Empresário? Ah. Não, ele tava com um crachá, sei lá o que lá. De terno com carro e uma música tesão. O cara é playboy, velho. Ou é funcionário, né, cara? Eu vi ele tava com um crachá de uma parada ali. Meu pai, quando era gerente, ele usava o crachá também. Porra, saudade quando o pai era gerente, mano. O pai ganhava dinheirão do caralho. Não fazer nada, ele só falava para as pessoas fazer, ele não motivava os outros a trabalhar mais. Não, fazer ele fazia, cara, mas é que é responsabilidade que tem que ter, né, cara? E você lidar com pessoa é foda. É mais fácil você lidar com máquina do que lidar com pessoa. Olha ele aí de novo. Psicológico. Hã? Tem psicológico da pessoa também. É, certeza. Deve ser foda. Olha a multidão, mano. Segura a gente agora. Gordo. Quem é gordo aqui, mano? Gasta essa moto e veja que é gordo. Dá pra sentir a batida nas costas. Mas é muita propaganda também. Tem que editar, entendeu? Tirar todas essas propagandas e deixar só os batidos. Por isso que tem que estar no tá ligado? Peraí, são quase 2 horas. O jogo é 4, né? É. Então dá pra nós comprar uma beira, ficar sossegadinho e assistir o jogo. Que eu vou trampar ainda, né? Ah, nem dá pra ficar vendo você então.
andando pra direita, vem junto, ó, tá vendo, ó? Aí sim, entendeu? Se eu for virar pra esquerda, vai ver o corpo pra cá, ó. Aí, viu que melhorou? Olha quanta fila! Corta por dentro aqui, ó. Cláudio, segura agora que eu vou começar a cortar, entendeu? Se eu precisar cortar, eu vou frear. Ei, Laia, que essa bosta aí! Vai pra lá! Olha aí, Nardão! Sai botando no meio assim. Segura, Cláudio, segura, Cláudio! Tá de caminhão, filha da puta! Os caras nem podem fazer nada, tá ligado? O cara coloca o carro no meio da faixa, meu irmão. Segura aqui, ó, Cláudio, aqui. A galera tá indo, velho. Ei, filha da puta! Olha o outro ali, ó. Olha o corredor, corredor! Tá doendo demais, tá se exaltando aí, já. Olha o corredor! O cara não, ele não abre, entendeu? Ele deixa o carro no meio da ficha, da faixa. Vai indo, Toca, vai indo. Ninguém vai andar nessa volta! A água, essa zona de táxi ali? Eu vi ela. Ela buzinou. Eu vi. Ah, moleque! Olha ela lá. Segura em mim, caralho. Não vai abrir, segure. Vai. Segura, porra. Cadê? Não tem ninguém! Ó, tá vindo, ó.
Ai, agora fechou pra nós, não dá mais pra passar. Tá bem devagarinho. Tá chovendo lá pra praia? Duas. Para de desligar. Hã? Passando, passando. Remando e passando. Vai virar aqui ou... Vai virar aí?